Fala aí pessoal, aqui está o Cid Red novamente. Estou aqui mostrando para vocês um vídeo que já foi gravado já. Eu estou falando só por cima para poder falar com vocês e trazer algumas atualizações do canal. Bem, agora eu pretendo trazer para vocês o Minecraft. Não o Minecraft básico, aquele Minecraft aventura com Paca e Pandora. Nesse vídeo agora a gente começou a aventura e teve sorte. A gente começou ao lado do vilarejo, a gente conseguiu achar um vilarejo nesse vídeo. E a gente tá se instalando aí, pegando itens, correndo atrás de melhorias. E como já é de costume, é bom fazer uma casa ao lado onde você inicia o jogo, para poder você ter um ponto de referência com a bússola. Bem, mas eu não estou só aqui para falar sobre isso não. Eu estou aqui também para avisar vocês que vou começar a fazer live streams pro canal, com vídeos interativos com todo mundo. Vou começar a postar também vídeos de League of Legends, o LoL, mais conhecido como o pessoal gosta de falar também, LoL. Ragnarok também, vou ver se eu posto também. Vou fazer algumas enquetes no Facebook. Quem quiser ir lá na página do Facebook, curtir a página do Facebook e acompanhar todas as atualizações do canal, fora as enquetes que eu vou fazer por lá também, está aí o convite aberto. E agradeço a todos vocês que assistem esse vídeo. Eu vou deixar vocês aí agora com algumas partes dessa aventura. Uma pequena aventura que a gente fez. Eu editei algumas partes para não ficar muito demorado para vocês. E logo mais estaremos com outras partes dessa aventura. Vou deixar na descrição do vídeo o link para a fanpage lá do Face. Vou deixar também o meu Skype, se alguém quiser me adicionar, para poder conversarmos. Se tiver alguma dúvida sobre alguma coisa, ou até se quiser participar de algum vídeo do meu também, não tem problema não. A gente conversa aí, se acerta, dependendo dos requisitos aí. Se quiser participar dessa aventura aí também, eu posso fazer. Posso fazer isso também. Dá pra acrescentar mais alguém nessa aventura. E vamos que vamos. E assistam o vídeo aí. E vejam o que, é que vocês acham aí desse vídeo. Beleza, galera? Fui!
Thank you.